Cheguei na 27ª parada do orgulho LGBTQIPA+. Menina, é muita letra nessa sigla, mas é muita alegria, é muita cor. 2023, o babado começa a partir de agora e você já sabe, essa primeira parte do vídeo, o Lula falou que é grátis, todo mundo pode assistir. Da 2 em diante, pra ver, você vai ter que se tornar membro. É pra levantar o quê? O caixa. Bora pra festa? Então, vamos ver. Boa diversão pra vocês. Ele é seu namorado? Estamos... É, já é, né? Deu uma viradinha pra mostrar seu namorado. Olha só, vem cá, pega na mão dele agora. Qual é teu nome? Augusto. Augusto. E você quem é? Fernando. Fernando. Vocês moram onde? Brasília. Olha! Da tua terra lá. Tá acostumado com o povo da Alvorada, né? Isso, mas eu sou inocente, viu? Eu juro. Inocente? Sim. Com essa cara de danado. Agora, vamos lá. Quanto tempo tá esse romance? 4 anos, 1 ano e meio separado e agora voltamos nessa viagem pra São Paulo. Por que que você não me procurou nesse intervalo? Ei, qual que é o mais ciumento dos dois? Ele. Você é o mais ciumento? Não. Não? Não? Era, né? Antigamente, pelo menos. É. As coisas não era. Eu vou lhe dar motivo pra você voltar a ser ciumento, tá? Ei, você faz o que da vida pra pagar as contas? Eu sou médico. Passou mal, você cuida. É isso aí, pode vir. Tá passando mal? Não, ainda não. Eu tô. Bora! Tem Instagram do casal? Nando, não. Faça o seu, então, vá. Nando, _, o Lobo. E o teu? Augusto Einstein. É? Quem é mais ousado no Instagram? Quem posta mais biscoito? Ah, eu. Você é um biscoiteiro? Nossa. Cuidado, viu? Adoro um biscoito. Olha. Dê uma volta pra gente ver o namorado dele. Eita, já. Você, por favor. Que hora que vocês vão tirar a camiseta no evento? Daqui a pouco. Daqui a pouco, tem que beber mais um pouco, né? Você, como é o biscoiteiro do casal, você já tinha que estar com ela pendurada na bermuda. Ah, tá cedo ainda. E meu ibope vai lá embaixo, né? Então, não, vai não. Olha, boa parada pra vocês, viu? Obrigado, você também. Tchau. Olha, vocês estão vendo? É isso, viu? Aguardem que vem mais por aí. Nossa! Mulher! Qual é o nome do grupo? O grupo é Casarão... Acho que 50 nunca é Casarão Brasil. Tudo isso? Isso, Casarão Brasil. Qual é seu nome? Duda. O que é 10 mil aí? É o meu peito, original. 10 mil? 10 mil reais. Mulher, eu pensei que era 50 mil euros. É nada, querida. 10 mil mesmo. Ei! Olha aqui, Josimar. Olha esse sorriso. Oi, tudo bom, meus amores? Ô, gata, ela faz ponto? Faz, ataba. Ela cobra e tudo? Sim, ataba. Gata, dê um close. Dance, gata. Dê um close. Você tá solteira? Com certeza. Escuta. Solteiríssima. Você gosta de cantar? Mais ou menos. É. Qual é a sua música favorita? Perguntei se ela gosta de música, ela disse que não pode cantar. Porque ela é evangélica. Escuta, eu tô notando que você destoou, você tá um pouco mais bela que ela, se caprichou na produção. Eu sou mais bela, a realidade é essa. Quem é ela, sua mãe? É minha tia. Qual é teu nome? Bianca Barros. Você vem sempre na parada, Bianca? Sempre, sempre. Dê uma volta pra gente ver, dê uma volta. Aonde é que você bate cartão em São Paulo? Interlagos. Olha, arrasou. Interlagos, né? Tô de olho em vocês, viu? Tudo aprontando. Tá, você é desses então que fica dançando pro celular dos outros. Pois é. Muito sucesso lá em cima, hein? Obrigado, obrigado. Tá com o Lucas Lino, tá com o Marcelo. Sim, sim, com todo mundo. É o David Martins, passa teu arroba aí de novo. Isso aí, @DavidMartins100. Tá certo. Dá a volta pra gente ver como é que ele tá. Olha aí, gente, um dos maiores sucessos da nossa programação. É o David, viu? Boa festa, viu? Obrigado, obrigado. Seu lindo, bom te ver. Vamos seguindo.
Oi, meu gato! Finalmente se encontramos aqui, hein? Olha, tá difícil eu pôr a mão em você de verdade, hein? Tá difícil nós se encontrar, hein? Hoje é dia, viu, bebê? Eu te vi dançando lá em cima. Descemos aí pra dar uma atenção, né? Tava tocando uma pra você aqui embaixo. Mas tava tocando? Sobe lá em cima pra tocar uma melhor. Olha, Lucas Lino, esse menino é maravilhoso. Com certeza um dos gogoboys mais aplaudidos do Brasil. Tem uns vídeos das brincadeiras, de participação minha aí no canal, né? Eu tô querendo entrar no seu canal de novo, como é que eu faço? Tá aberto! Tá aberto? Então, ó! Dê uma volta pra gente ver o homem! Prepara-te! MC Nichon! Prepara-te! Eu tô passada! Levanta a perna de novo! Mais alguém levanta a perna aqui? Vamos lá, vamos lá! Olha o show! Você agora! A senhora, eu quero ver! Parabéns! Vai lá! Brinca! Aí vai lá! Vai você agora! Arrasa lá! Passar o arroba de vocês, o Instagram. Arroba bonde do segredo. Arroba turbo. Você passou seu arroba? Arroba Michel Fidelis. Já ficou pelado na internet alguma vez? Já. Quer ficar de novo? Sim. Me procura. Pode deixar. Vou botar você no meu cabaré. Eu quero que você me coloque no BBB. Tudo bem com você? Tudo bem. Seu namorado? É. Quem paquerou quem? Oi? Quem paquerou quem? Os dois. Os dois? Diabo. Qual é teu nome? Gabriel. É. Tem arroba do Instagram pra nós? É Gabs_P. Gabs com H. Qual é teu arroba? Renan Manicard. Dê uma volta aí pra gente ver vocês. Olha aí, gente, ó. Eita inferno. É muito whey na academia, né? É, bastante, todo dia. Precisar de um bolsa whey, me procura. Tá bom. Mora onde? Jundiaí. Onde você mora? Vila Prudente. Se ele te largar, me procura, viu? Com certeza, pode deixar. É de escorpião, seu signo? Sou de escorpião. Mostra aqui a tatuagem dele, olha só. Escorpião, né? Diabo. Eu vou lá no seu Instagram, viu? Vai, vai sim. Quem é casal aqui? Ninguém. Todos amigos. Tudo solteiro? Amigo, só amigo. Solteiro. Então, vamos passar o arroba de vocês pra ver se arruma um namorado. Vamos. Bora lá, teu arroba. Ninguém me quer. O meu? Arroba Renan Belar. O teu arroba? Arroba THITTO_T. Meu arroba? Arroba JHF_GJA. Vocês conhecem? Todos amigos, tudo Guarujá. Vocês sabem que faz tempo que eu quero esse aqui, né? Olha só. Sério? Dê uma volta pra me ver como é que você tá hoje. Diabo. É um sorriso gostoso, né, gente? Diabo, viu? Quem é esse aí do lado? Meu amigo também. Todos amigos. E essa barba hoje promete sucesso. Já foi muito chupado hoje. Veio sem namorado, sem namorada? Solteiro. Me dá o teu arroba do Instagram. Do Léo Nóbrega. Cuidado com a Elza, hein? Pode deixar. Cadê o seu namorado? Ah, não, é namorado, eu sou hétero. Você pega mulher, mulher, mulher? Mulher, mulher, mulher. Usou saia, você pega? Não, aí também não, não. E tu mora onde, seu lindo? Cara, eu moro aqui por aqui mesmo. Por aqui mesmo, né? Tá certo. Sua mãe viu que você veio na parada? As... Não, vim por vim, entendeu? Ó, tem um monte de menina aí que paquera rapazes. Você pode sair compromissado hoje, hein? Ah, não sai, não sai. Não, não, de forma alguma. Você sabe que nós estamos no número 27 dessa parada.
Você já tinha vindo em alguma edição anterior? Não, a primeira vez que eu venho. Primeira vez? Veio muito lindo, viu? Ah, obrigado, agradeço. Trabalha com a beleza? Não. Tu nasceu aonde? Eu nasci, cara, eu sou baiano. Ah, tinha que ser bonito desse jeito, né? Beijo pro meu povo baiano. Eu fui em Salvador, né? Na parada do bairro da Liberdade. Conhece o bairro da Liberdade em Salvador? Eu sou novo aqui, eu moro aqui há... vai fazer 2 meses. Mas lá em Salvador, você conhece o bairro da Liberdade? Não, não conheço. As meninas que quiser te seguir no Instagram, qual que é teu arroba? Admael Santos. Tá certo. Bom, boa diversão. Obrigado por você ter vindo prestigiar. Espero que você veja muita coisa linda e se divirta. Ah, obrigado. Igualmente também. Aí, né, gente? Você que é hétero, fica em casa? Não fique mais. Venha pra essa festa. Você me deu água na boca. Ah, capaz. Beijo. Deixa eu ver o look de vocês. Vamos lá. Dê uma voltinha pra gente ver. Vamos lá. Ok. Básico, tá bom. Chamou a atenção você. Você tá que nem eu, tem um arco-íris assim, né? Vem cá, arco-íris. Eu queria saber cadê o pote de ouro. Ah, mais tarde. Mais tarde eu compro. Alguém aqui já pegou alguém? Já. Não. Já peguei. Muito. Não, eu quero saber se vocês já se pegaram. Elas não pegam. Eu já peguei ele. Você já pegou ele? A gente já beijou a 3. Vamos. A 3? Já vai beijar de novo? Beija os 3. Olha aí, gente, olha. Duralex, morra de inveja com essa quebrada de louça. Bora passar o arroba de vocês no Instagram, vai. @flaviocandido.sp. Menino, isso é a história de família, né? Passa o teu. @PabloVictor. @MartinsArthur30. Cuidado comigo, viu? Pois eu te explico. Vire aí pra me inspecionar, vire, olha. Menino, falta falar, né, ó. Oi, meu povo. Tá namorando, tá solteiro? Solteiro. Por quê? Porque o namorado não deu valor. A gente tem que terminar pra vir pra parada. Fala, não me diga. Qual é a sua posição favorita na hora do vamos ver? Ativo. Você é ativo? Ah, é? Mas dependendo, a gente conversa. Conversa mesmo? É. Tá certo. Qual é teu nome? Rodrigo. Ativo? É. Versátil ativo. Dependendo, a gente conversa. É. Essa é uma nova situação, né? Exatamente. Eu sou do Brasil, ele é da Bolívia, ele é México. Olá! Fala espanhol, fala português, fala portunhol. Que você fala? Tô loucona. Ele fala português, inglês e espanhol. Gostei desse corpo, né? Todo trabalhado. É de academia ou é natural pela natureza? Pela natureza. É amazonense, é caprichado. Você então é do Amazonas? Isso. É, diabo, né? Deu uma volta pra gente ver, deu uma volta. Uma volta. Invita o Silvio Santos que eu quero ver. Quero ver. Nodoro? É teu nome? Jean. Tem arroba do Instagram? Arroba é Jean Sateré Maué. E como é que decifra isso? É @JANSATREWARE. É complicadinho, né? Cuida dele, viu? Pega o contato dele. Acabei de pegar, viu? Prazer. Prazer, meu. Beija homem? Oi? Você beija na boca de homem? Não, eu só veio pra curtir mesmo. Não namora rapaz? Não. Você é hétero? Sim. Pega a mulher que usa saia? Sim. É? Eis-me aqui. Aham. Uhum. Ah, Deus. Acompanha no YouTube, tá? Beijo. Quem é você? João Paulo. Tá gostando da Daniela? Eu gosto, da primeira vez que eu tô vindo pra cá. Veio sozinho? Não, eu vim, é um amigo meu. Que peitoral é esse, né? Já foi muito paquerado? Ah, eu cheguei agora. Você tem Instagram? Tenho. Qual que é o arroba? @eu.jpsouza. Dê uma volta pra me ver as costas. Eita, diabo. E onde é que você mora? Eu moro no Brás, mas eu sou do Maranhão. Tudo isso tá no Brás? Tá. E é original? É original. Dá água na boca. Tem aliança aqui? Não, não. Tá solteiro? Ninguém te quer? Felizmente. Ei,
Você já fez striptease na internet alguma vez? Não, não, nunca fiz. Vou lhe contratar pra isso. O povo, nada. O povo vai te seguir no Instagram, viu? Pode seguir, pode seguir. Tá certo. Qual é teu signo? Eu sou de peixes. É um signo fácil? É um signo que se apaixona fácil, na verdade. Você quando namora, você é mais ciumento ou a pessoa lá é mais ciumenta? Geralmente a pessoa é mais ciumenta. É, né? É. Muito prazer te conhecer. Prazer, meu. Vai, vai continuar bebendo hoje? Pô. As minhas chances vão aumentar, né? Você filmou isso aqui, seu Josimar? Você filmou esse espelho, né? Tá meio nervoso, né, Josimar? Muito. Olha, obrigado pelas palavras. Obrigado também, obrigado. Eu agradeço. Vá com calma que eu quero ver, vá com calma. Tchau, tchau. Já conhecia a Daniela? Conhecia, amor. Diva demais, diva demais. Em Salvador. Em Salvador? Carnaval de Carnaval em Salvador. É maravilhoso. E ela é quem? Ela é minha amiga. Não é namorada? Não. Do que ela gosta. Eu não gosto nem o caroço. Você pega menina? Pego, pego. Pega até duas. Cuidado que eu sou menina. Passa o teu arroba aí pras meninas te seguir. Passo, passo. Arroba Altar del Cielo. Teu arroba. Santiago, GRPO. Vamos curtir o show da Daniela, vamos lá. O rapaz, pra ser bonito assim, ele tem que abrir mão de comer muita coisa, né? Eu não abri mão de nada, não. Tem o dia do lixo que pode comer uma pizza? Todo dia. Todo dia? Eu te estudo. Ei, quando o pessoal vê dois homens de mão dada assim, dois homens sarados, bonitos, o pessoal fica impactado? Um pouco, fica. Vocês moram aqui na região, não? A gente é de Brasília. Vieram de longe? Brasília, de longe. Nossa, em Brasília tem homem bonito assim, sarado? Ah, aparece de alguns lugares. Meu Deus, e quem deu em cima de quem aí? 8 anos. Mas quem chegou? Quem que pediu em namoro? Ninguém. Já tem 8 anos, ninguém pediu ainda. Ah, vocês estão se conhecendo. É, 8 anos. 8 anos de casado. Bora passar o arroba pro pessoal seguir o casal bonito. Qual é o arroba do Instagram? Rony Ribeiro 77, Rony com Y. Até o nome é bonito, né, danado? Passa o teu Instagram. É Gladson, com W no final. É fácil. Gladson. Qual é a tradução desse negócio que tá tatuado? Escolha ser livre. É? Escolha ser livre, você viu, né? Pois é. Pode não querer se amarrar. Pois é, mas já tá amarrado já. Tá amarrado. Muito obrigado pelas palavras de vocês comigo. Tchau, viu? Você é gay de verdade? Sou gay de verdade. Beija na boca de homem e tudo? Normal, tranquilo. Trouxe namorado ou tá solteiro hoje? Não, tô solteiro hoje. É. Olha lá pro meu povo te ver. Eita, diabo. Onde é que você mora? Eu moro em Campinas. Campinas, né? E uma perna bonita, né? Diabo. E Campinas vai ter parada agora. Ah, vai ter parada. Você vai lá também? Eu vou também. Você vai estar lá também? Talvez, né? Se alguém de Campinas me chamar. Então bora, filho. Não precisa nem chamar. Tua mãe sabe que você veio? Sabe. Sabe que eu tô aqui. Ela não briga? Não. Ela vai ter junto. Vai? Vai. Quantos anos você tem? Eu tenho 29. O que é que você faz pra pagar as contas? Trabalha com o quê? Eu sou metalúrgico. Mexe com ferro? Soldador. Passa o teu arroba no Instagram. É LimaUka. LimaUka. O meu. É fácil? Ah? É fácil? É fácil, é fácil. Já volta na huerta. Cuidado comigo, hein? tá bom, pode deixar. Tá aí, estamos aqui na parada Avenida Paulista, falando com gente bonita, né? Esse parque aqui rola uma cassação.
que ele tá fazendo sem camisa com você aqui? I don't speak Portuguese. I speak cearense. Eu traduzo pra ele. Ei. Aí tô aqui. Olá. Olá, que tal? Bora. Você já entrou aí no parque? Did you go to the park? I've not been to the park yet. Que idioma que ele fala? Inglês. So go to the park? I am porn star Brasil. Oh, you are? Very porn star. We're a movie together. Olha minhas primas passando. What's your name, baby? My name is Robert. Roberto. Já pegou o Roberto? Ah? Já pegou ele? Sim. Não? Muitas vezes. I didn't say a lot of times. Did you have sex with him before? Yes, like, no. Many times. Esse povo fica falando da gente, a gente não entende. Ah, você nasceu aonde? No Brasil. No Brasil? É. Tá pretendendo sair? Eu moro lá, nós moramos nos Estados Unidos. É. Queres? Você, por acaso, quer um hot dog? Hot dog. Hot dog. Salsicha. Cachorro. Sausage? You want a sausage? Do I want one? Yeah. Absolutely. Quantos anos ele tem? Absolutamente. Age, quantos anos? How old are you? 53. E tá assim. Yeah, tá bom, na volta. Johnny Round, vamos lá. Eita. Jambo. Send arroba Instagram. Instagram for all people. Instagram for everybody. Come to São Paulo for Pride. I'm on TV. Arroba. What's your Instagram? No. Yes, Instagram, yes. No. She's videos. You porn. What? No. Come far. You gotta translate for me. It's married. Site de putaria. Não tienes nada, putaria? Website. Website. Oh, I can't do Instagram. You are gay? I am. Very gay? I'm very gay. That too. Ah, isso ele entendeu, né? A língua universal. Muito, muito. Passe seu Instagram que eu acho ele. Tá bom, eu passei. Oh, I can't either. I know I can. Sarge Helder. S-A-R-G Helder. Como é que manda se lascar em inglês, hein? Conheço você de algum lugar. Você mora em Guarulhos? Guarulhos. Mano. Seu nome é Luiz? Luiz. Você sabe. Eu não lhe convidei uma vez pra gravar comigo? Convidou. Você é o homem dos meus sonhos. Levei o não, mas eu sou brasileiro, não desisto nunca. Cadê seu namorado? Tá aqui. Cadê o Diego? Ele aqui vem. Vem cá. Eu tenho um sério problema com essa pessoa. Por quê? É um dos homens mais bonitos de Guarulhos. É. Convidei ele pra fazer um game de tirar lembro, roupa. E você não deixou? Não deixou. Eu vendo pra você. Você quer pagar quanto? Já que você bloqueou o boy, vai você. Vai você. Eu vou também. Mas é bonito, né? É. Diabo. Namora há quanto tempo? 7 anos já. São amigos ali? Meu irmão, amigo. Meu amigo. Seu irmão? Meu irmão. Oi, cunhado. Tudo bom? E ele tem a mesma tatuagem que você tem aqui, né? Tem a mesma tatuagem. Abençoado também. Ô Luiz, dê uma volta aí, por favor, pra gente ver. Eita, diabo. O Luiz já soltou nudes na internet, você ficou sabendo? Não fiquei sabendo. Como diria a Xuxa, tá na hora, né? Tá na hora. Mora onde? Na Vila Rio? Não, é... Como que chama lá o bairro? É ali em São Domingos. São Domingos. Olha, tinha um tio com esse agora nome. Agora eu deixo ele lá fazer parte do seu canal. Já pode tá ir. Liberado? Ah, já tá liberado. Nossa, que delícia, Deus, né? Vou precisar participar. E, vamos lá, em casa, quem é que cozinha? Ele. Eu cozinho. Cunhado, me abrace. Quem cozinha? Eu cozinho. Dá pra você virar pra minha câmera que o pessoal quer te ver? Muito obrigado, viu? Me fala uma coisa. Alguma vez ele já desconfiou de você? Não, eu sou fiel. É? Deus me ajuda, sou fiel. É truque, isso tudo é truque. Bom, me abrace que eu falei, inferno. Pra provar que é namorado, vamos ver um beijo, né? Tem que ter beijo. Beijo. Isso é... Esse selinho aí já é que o relacionamento amizade, é antigo. É. Velho, de casamento. Finge que vocês se conheceram hoje, vai.
diabo. Eita, Satanás. Bora passar o arroba do Instagram. Começar por você. Diego Pracides. Teu arroba, Luiz. Luiz Routed. R-O-O-T-E-D. Olha, vem cá. Tem uma moita lá no Bosque Maia. Me procura todo domingo, 5 horas da tarde, viu? Pode deixar, eu vou lá. Pode deixar. Prazer vai ser. Leva um hot dog com a salsicha. A salsicha é por minha conta. Gente, é bonito, né? Nada que isso. Cunhado, quer passar seu arroba? Leandro Underline, bem-vindo. 22. Bem-vindo? Bem-vindo. É uma p*** com cartaz, né? Bem-vindo. Tchau. Boa tchau. Parada, viu? Tchau. What's your name? Xisto. Xisto? Isso, yeah! I'm the first time in Brazil. Libera ele pra me fotografar ele de frente. Olha lá, qual é seu nome? Lucas. Lucas, tá na Bíblia, né? Tô abençoado. Minha salvação, né? Diabo. Deu uma volta pra ver se tem tatuagem. Ei! Que isso, inferno! Diabo! Ei! Me passa teu arroba do Instagram pra gente fazer sucesso. Arroba Lucas Furtado. Furtado? Lucas Furtado. Roubaram você? Me roubaram. Oi. Teu arroba? Arroba X2X. Agora, esses aqui, junta mais. Qual dos dois aí é a pessoa mais quenga? O Lucas. Ele. Eu? Você namora? Não. Qual é teu signo? Gêmeos. Gêmeos? Tem outro igual? Se você quiser. Bora lá. Querer eu quero, ele que não vai querer. Passa teu arroba. O meu arroba é arroba Tom Mussi. Ei, você é original esse loiro aí ou é falso? Não, é falso. É tudo falso. É a inspeção. É silicone, é tudo falso, entendeu? Tudo falso, né? É silicone. Olha aqui, pra lá, aqui. Pra quem tá apaixonado, passa teu arroba. É, Rafa, sou eu aqui. Não vire, dê ibope pro meu vídeo, fique aí, dê ibope. Pô, dá ibope, tô aqui, ué. Falou o arroba? Falei, Rafa, sou eu aqui. Onde vai passar? Não, não. Na Globo, fantástico. Entendi. Alguém pode aí? Pode música? Pode. Pode pedir música? Pode. Alguém aí? Da MC Pipoquinha. Divulga não. Seu single. Eu para, não fala. Você canta mesmo? Canta. Canta. É artista. Como diria Silvio Santos, qual é a música? Erro, Xisto. Erro, gente. Erro. Ouvi a música dele, Erro Xisto, é tem no YouTube. Boa. A gravadora pediu pra fazer uma estética heteronormativa, você tá acabando com a minha carreira. Pera aí, você já tem clipe no YouTube? Já. Me dá o link que eu ponho na descrição. Passatempo, Xisto. É Passatempo o nome do clipe dele. Vocês já namoraram com outro? É, melhores amigos. Eu sou solteiro, eu tenho 25 anos, eu sou solteiro há 25 anos. É um... Nunca namorei. Você ou é um rapaz sem sorte ou escolhe muito. Eu escolho demais. É, me escolha, tá? Meu amigo é falar. Muito obrigado. Você tá de sunga? Tô de sunga. Deixa eu ver, deixa eu ver. É vermelha? Deixa eu ver atrás, é vermelha. Mostra atrás. Eita, diabo. Inferno, Satanás. Olha, eu vou embora, viu? Tudo bem. Muito obrigado. Você é maravilhosa. Se chamar você pra fazer um game de tirar roupa na internet, você vai? Tirar roupa, não. E botar? Botar roupa sim. Tá bom, então chega lá pelado, viu? Olha o Josimar paquerando alguém ali. Eita, o câmera tá paquerando? Tá. Nem o câmera tá perdendo tempo, atrás cara. Atrás de você tem um boy. Você é casado? Gato, gato. Gato, né? Pois é, eita. Vem cá, você é gay, gay, gay? Gay, gay, gay. Com essa barba de homem, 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 homem? Essa barba de homem, homem. Ele é bonito, hein? Qual já, é o seu nome? Você já conhecia? Ele. Não conhece? E já pegou no peitoral? Pega de novo pra mim ver como é que pega. Enche a mão. Eita, já beijou alguém na parada hoje? Ainda não, tô esperando. Vai beijar alguém? Vou beijar alguém. Você beijaria um branquinho, um lisinho? É o que eu mais gosto, né? Ai, eu quero ver. O povo quer ver. Dá um beijinho aí, por favor, pro Ibope. Olha isso. Eita, diabo. Eita. A inveja mata. Eita, inferno. O diabo existe. Muito obrigado por dar ibope no meu vídeo. Tamo junto. Me passa seu arroba também. Marcílio, W-T-I-H-A. Já beijou alguém mais lindo que esse hoje na parada? Ainda não. Esse aqui foi o topo? É o primeiro. Nossa. Vai ser difícil superar. Eu só não beijo você que eu tô com a chapa frouxa.
Bom, o pessoal vai lá te seguir, viu? Demorou, tamo junto. Dê uma volta pra lhe apresentar melhor. Será que ele é ativo, passivo? Versátil. Versátil, tá bom. Obrigado, viu, Versátil? Tamo junto, eu quero um beijo seu, um selinho. Vai, selinho. Ele tem que... Você autoriza? Óbvio, vai. Se prepara, meu beijo vai te viciar. Minha pegada vai fazer você gamar. Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Eu sou o close perfeita pra iludir. Yeah!